operação da Polícia Federal, que teve início nesta quinta-feira, investiga possível desvio de recursos da área de marketing do Banco do Estado do Rio Grande do Sul, Banrisul. Ao longo do dia, foram cumpridos 11 mandados de busca e apreensão, sendo 10 em Porto Alegre e 1 em Gravataí. De acordo com informações da Polícia Federal, a suposta organização, que seria formada por um funcionário do banco, diretores de agências de publicidade e prestadores de serviços, pode ter causado mais prejuízo superior de 10 milhões de reais nos últimos 18 meses. Segundo a Polícia Federal, haveria superfaturamento na produção de ações de marketing contratadas de agências, que por sua vez eram terceirizadas a empresas que subcontratariam os reais executores dos serviços a preços muito menores do que aqueles cobrados do banco. Há indícios de crimes de evasão de divisas, ocultação de bens e valores e sonegação fiscal. Professores de educação infantil da Rede Municipal de Ensino de Taubaté receberam, junto ao pagamento de agosto, a terceira parcela do adicional de 40% de nível universitário. Tem sido assim desde 2008, quando o benefício foi aprovado pela Câmara Municipal. O adicional de 40% foi uma das conquistas alcançadas pela vereadora professora Poliana Gamas, do PPS, que desde eleita em 2004, se reuniu diversas vezes com os professores para elaborar e discutir o Estatuto do Magistério aprovado em 2008. O mérito da emenda que atribui os 40% está sustentado no artigo 198 da Lei Complementar 01/90 e na Lei 9.394/96, que estabeleceu as diretrizes e bases da Educação Nacional, que em seu artigo 87 instituiu a Década da Educação, iniciando-se em 97 e terminando 10 anos depois. E a Lei 11.494 do Fundeb, que é o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica. A mesma proposta foi incorporada ao texto base da Conferência Nacional de Educação, no CONAI 2010. Estão abertas as inscrições para o 15º Festil, Festival de Teatro Estudantil de Pindamonhangaba. O evento tem como objetivo estimular a atividade cênica nas escolas, revelar novos talentos e promover intercâmbio cultural entre os estudantes. As inscrições serão recebidas até o dia 17 de setembro. Poderão participar do Festil grupos formados por alunos do ensino fundamental e médio, inclusive suplentes, grupos formados nas escolas regulamentadas em artes cênicas, faculdades e universidades. Cada grupo poderá inscrever até 2 trabalhos nas categorias adulto e infantil. Serão selecionadas 12 peças que deverão ter no mínimo 40 e no máximo 80 minutos de duração. Os selecionados serão comunicados no dia 24 de setembro. O evento acontece entre os dias 3 e 14 de novembro no Teatro Cotep, localizado na Avenida Nossa Senhora do Bom Sucesso, número 2750, no Parque das Nações. Os interessados em participar podem solicitar a ficha de inscrição pelo telefone 3522-9729. Acompanhe as principais notícias do esporte com Jusimar Arruda. Gisele Godoy e amigos do RVC Notícias, nessa sexta-feira o destaque dos esportes fica por conta do São Paulo Futebol Clube, que venceu o Atlético Goianiense por 2-1. Primeiro gol marcado por Xandão no primeiro tempo. Depois, no segundo tempo, o Juninho acabou empatando para o time goiano. Mas no final, o Dagoberto fez o segundo gol e garantiu a vitória do tricolor. Ele que não vem passando por uma boa situação dentro do clube, dizendo que tem funcionários ou dirigentes do clube que querem ele fora do São Paulo. Enfim, o destaque do jogo do São Paulo, Dagoberto conseguiu fazer mais uma vitória pelo time tricolor. Embora no final o São Paulo tenha perdido um grande gol com o Marlos, hein? Fez uma boa jogada, você tá vendo aí. Ele foi para cima de 2 zagueiros, passou, chegou na cara do goleiro, foi fazer um golaço, acabou equivocando-se na finalização. Outro time paulista que venceu nessa noite foi o Santos. O Avaí acabou pagando o pato. 2 para o Santos, 1 para o Avaí. Os gols do Santos marcados pelo Neymar aos 55 segundos do primeiro tempo. Marcel acabou fazendo o segundo aos 37 e o Valber diminuiu aos 42 do segundo tempo. Saindo do futebol brasileiro e indo para a Europa, nesta sexta-feira começam as eliminatórias para a Eurocopa 2012, competição que é realizada de 4 em 4 anos. Dessa vez, será na Polônia e na Ucrânia. E alguns países conhecidos do nosso futebol já vão estar em campo hoje. A Espanha, atual campeã mundial, enfrenta a seleção de Liechtenstein. A Inglaterra joga em casa contra a Bulgária e a Alemanha visita a Bélgica. Outra seleção que estreia também nessa sexta-feira é a seleção de Portugal, que enfrenta o Chipre em casa.
Saindo do futebol e indo para o basquete, o Brasil venceu a Croácia na tarde desta quinta-feira e agora enfrenta a Argentina nas oitavas de final, jogo marcado para terça-feira à tarde. O Brasil, que fez uma boa campanha, embora tenha perdido para a Eslovênia e para os Estados Unidos, agora vai enfrentar a Argentina nas oitavas de final, valendo vaga para as quartas na terça-feira. São essas informações do esporte para o RVC Notícias. É com vocês, Gisele Godoy. Obrigada, Gil. A Prefeitura de São Sebastião realiza no dia 7 de setembro a 26ª prova pedestre da Independência, a partir das 15 horas, entre a Rua da Praia e o bairro São Francisco, em um percurso de aproximadamente 7 quilômetros para os adultos e 2 quilômetros para adolescentes. Serão 4 categorias a serem disputadas: infantil e juvenil, masculino e feminino, feminino adulto e masculino adulto, subdivididos em 13 grupos. O percurso poderá ser feito por atletas que queiram apenas caminhar também. Neste caso, estará à disposição dessas pessoas professores do clube de caminhada. Eles sairão igualmente da Rua da Praia. Na caminhada não haverá premiação, ao contrário da corrida, cujos 5 primeiros de cada categoria serão premiados com troféus. As inscrições serão validadas após a entrega de 1 quilo de alimento não perecível para os organizadores no momento da retirada do chip, que serão entregues posteriormente ao Fundo Social de Solidariedade para doação às entidades assistenciais. A Companhia de Engenharia e Tráfego afirmou que a restrição aos caminhões na Marginal Pinheiros e nas avenidas Bandeirantes e Jornalista Roberto Marinho, que entrou em vigor nesta quinta-feira, melhorou em 24% a fluidez do trânsito em São Paulo. A comparação foi feita usando o 3 de setembro de 2009, também uma quinta-feira da primeira semana de setembro. Segundo a CT, os índices médios de lentidão no período entre 7 da manhã e 6 da tarde foram de 51 km em relação aos 68 km no ano passado. A restrição à circulação para a Marginal Pinheiros abrange as pistas local e express, no trecho compreendido entre a Ponte do Jaguaré e a Ponte do Morumbi. Já nas avenidas dos Bandeirantes e Roberto Marinho, as restrições valem para toda a extensão das rodovias, em ambos os sentidos. A proibição vale de segunda a sexta-feira, das 5 da manhã às 9 da noite, e aos sábados, das 10 da manhã às 2 da tarde, exceto nos feriados. A multa para quem descumprir a medida é de R$ 85,00 e resulta em 4 pontos na carteira de habilitação. Caso não sejam tomadas medidas urgentes de proteção ambiental, o IBGE alerta para o risco de extinção do cerrado em pouco tempo nos estados onde o ritmo de desmatamento é mais acelerado, como Maranhão, Bahia e Mato Grosso. O estudo Indicadores de Desenvolvimento Sustentável mostra que a cobertura original do bioma foi reduzida praticamente à metade no país, de 2.038.000 km² para pouco mais de 1.052.000, uma redução de 48,37%. Isso até 2008, último dado oficial disponível. As taxas de desmatamento são mais altas do que as apresentadas para a Amazônia, onde houve redução do ritmo de destruição nos últimos 5 anos. Lá, a área total derrubada já representa 15% da floresta original. No Cerrado, somente entre 2002 e 2008, foram desmatados 85.074 km², o que representa 4,18% da cobertura original. Segundo o estudo, há pelo menos 131 espécies da flora e 99 da fauna ameaçadas de extinção no Cerrado. Em instantes você confere, Lula orienta a Dilma a não entrar em polêmica da Receita. As maravilhas do mundo. Um grupo de jovens estudava sobre as 7 maravilhas do mundo. No final da aula, deveriam fazer uma lista do que pensavam fossem consideradas as 7 maravilhas atuais do mundo. Embora houvesse algum desacordo, as mais votadas foram Pirâmides do Egito, Taj Mahal, Grand Canyon, Canal do Panamá, Empire State Building, Basílica de St. Peter e a Grande Muralha da China. Mas ao recolher os votos, o professor notou uma estudante muito quieta. A menina não tinha virado sua folha ainda, então o professor perguntou se ela tinha problemas com sua lista e respondeu: "Sim, eu não consigo concluir a minha lista porque existem muitas maravilhas." E o professor disse:
Então diga-nos o que você já tem e talvez possamos ajudá-la. A menina hesitou, então leu. Eu penso que algumas das maravilhas do mundo são viver, sentir, ver, ouvir, falar, rir e amar. Às vezes olhamos com mais facilidade as façanhas do homem do que as obras de Deus.